Chiquititas, últimos capítulos. Gabi quer a verdade sobre sua filha. Agora é só levar pro laboratório pra fazer o teste de DNA. Como escapar dessa? Ela deve estar desconfiada que eu não sou filha dela. Ai, não. E a invasão no orfanato só tem um objetivo. Ficamos sabendo que tem um tesouro aqui dentro em algum lugar. Queremos uma parte dele. Chiquititas, hoje 20h30 no SBT. E próxima segunda estreia, Cúmplices de um Resgate.